Não tem? Tem. Temperinho. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui tudo bem, graças a Deus, né, meus amores? É isso aí. Vamos fazer aqui a fogueirinha de Santo Antônio. Zé tá ali. Zé tá aqui ajeitando, botou um torninho, né, Zé? Aqui um turninho, né? É Tá a sim. lenha. É. Olha. Ai, meus amores, tampa. Pode sair. Ai, apagou, meus Tá. amores. Deixa aqui, Zé. Ai, Assim, né? Isso aí. ai. Sai. Vai, deixa. Júlia, a neta quer ajudar, deixa ela ajudar. Eu vou ficar só olhando. Tá, Júlia? Eu vou, quero ajudar. Pode? Isso aqui é pesado. Vai sair um pouquinho escuro, meus amores, ali. Mas quando acender, vocês vê, né? O fogo. Importante que você está acompanhando aí. É sim. Tem lâmpada aqui, ó. Aqui fica mais claro, né? Ó. Mas tem que ser ali, né? Eles fazem ali, né? É isso aí. É sim. Vou botar os basculhos. E é neguinho. Fogueira. Fogueira de São Pedro, Júnior. Esse é o Totonhão? Essa aqui é? É sim. Totônio. Estão errando, né? Vocês, a fogueira. Foi pro papai. Papai que errou. Tantos anos fazendo, Zé. Tá vendo? Tá aí vendo a situação? Te amo, meus amores. Júlia é batente, né, Júlia? Não tem mais nada não. Vou levar pra ali. Quando acender a fogueira fica claro. Vou olhar. Pra nós comer minha assada na fogueira, né? Cadê ele? É. E agora? Bota fogo aí. Eu já botei fogo, não sei se vai pegar, olha. Pra cá, pra cá. Fica aqui. Esse vai poder. Pegou? Vai poder, moleque? Olha, como tá. Tá que pega, é? Não é nada, tem um catapé. Eu peguei já. Acender a fogueira. Vai casar de novo, é, amor? Não. E é assim, é? Aí que se da fogueira vai casar. Eu sei não. Diz os povos aí. A primeira fogueira. Né por namorado, é? Isso é, né? tem namorado, né? Quem acende vai arrumar namorado, sei lá. Eu não entendo não. Eita, pra Júlia, essa Júlia. Ó, vai, Júlia, olha. Mas namorado, Olha. pra mim namorado é só quando Deus manda. Olha, tá pegando. É. Tá vendo, Júlia? Olha, pra Júlia. Na carroça, é. Carroça, olha. Tá Vai vendo? pra onde, mamãe? Anda de carroça. É. Ai, ai. Eita! Eu vou ficar ali, ó. Júlia! Eita, meu Deus do céu. Júlia! Olha. A roja, manhã. Que Júlia não faz por vou fazer, hein? Tá vendo, Júlia? Olha. Ei. Vou ficar pra ali agora. Vou deixar a carroça. Eita. Tá pegando, ó. Tá Pegando ali, meus amores. Olha, maravilha. Tá começando a queimar, né? Cadê ele? É, fogueira. Hein? Olha aí, Zé. Fogo nela. Ô, Primeira. na fogueira. Arrocha fogo na fogueirinha. tem que Arrocha falar, fogo. O fogo, fogo. A fumaça vai balhar. Pois é. A olha, minha agora roupa. Tá molhado. Deixa aí. Nada não. Agora pegou. pegou. Agora pegou. Aí pegando, sim, viu? hein? Olha, Que lindo. né? É. Não é bom? Pra onde vai os dois? Vai pra onde, menina? Ela tá pegando ali a fogueira.
Tá bonita, né? Fogueira. A fumaça. Eu botar mais uns papelzinhos pra ir Pai queimando, né, filha? filmando. Tá aqui. Que ela também levou chuva, né, amor? É. Aí tá fumaçando. Olha. Cacá, como é que chama, amor? Esse passarinho? Chama a chuva, né? Não sei não que nome. Uma caramba, sei lá. Carão. Olha a lua, meus amores, como ela tá linda. Tá, vocês estão ouvindo, ó, o barulho do sapo cantando. Eles ficam alegres. Aí Zé comprou esse milho aqui na feira, né? Hoje, ó. Vamos cascar. Vai cozinhar, é? Ou vai fazer o quê? Liga aí. É bom cozinhar ou fazer uma canjica? Cozinhar, né? É. Às vezes a opção é boa. É. A pessoa fica em dúvida, né? Melhor cozinhar. Eu só não sabe se é bom a canjica, mas é melhor o vermelho cozinhado, que é bom pra comer o café, né? É, toma com café, gostoso. É. E aí, Júlia, diz aí também. É bom Julinha tá... cozinhado. Olha, mostra os amores. Comendo bolinho, que delícia. É. Né, mãe? Aí pronto, vou cascar aqui esse milho, né? Piar ele como é. Eu vou. Olha pra mim. Tá bom. Olha, meus amores, olha. Olha, a vaca tá agitada. Olha. O milho. Né? Uhum. A vaca tá excitada, esse milho aqui, Tá. ele é daqueles milho dos baixinhos. que Batité, né? É, batité. Que não é desses milho daqui Que grande, planta, não. é. Porque o milho é bom e é uns caroção. E esse aqui é os carocinhos pequenininhos. Pequenininho. Olha. Nem passar isso não é muito bom, né? Mas é bom, vamos lá. Mesmo assim a gente experimenta. Pois né? é. Pior é nada. Pior é a pessoa ficar só com água na boca, como tá com o pique de milho. Né, cadê É. ele? Uhum. Vamos já ficar bem. Olha. Vamos já ficar bem. Tá aqui. Eu vou. Se fosse muito, eu ia fazer a pamonha. Mas deixa pra quando tiver. Quando tiver daqui, né? Na É. roça muito, aí faz pamonha. Quando tiver muito. Aí faz pamonha, né? É. Pamonha é bom demais também. Oxe, bota uma manteiguinha, menina. Bota coco. Tem desse que bota coco também. Agora é gostoso. Canela e cravo, É. acho uma delícia. Ave Maria. Eu acho uma delícia, viu? Tem gente que bota coco, né? Mas eu sempre fazia mais minhas irmãs em casa. Botava não coco. Eu Vai boto- pelo gosto, né? É, eu boto coco, olha. Uhum. Eu acho um gostoso, menina, com coco. Ave E Maria. também sem coco é gosto, viu? Ah, eu acho uma delícia sem coco. Porque é assim que a gente costumou. É. Sem fazer sem coco. Só elas mesmo, Vai. canela e cravo. Pai gosta com açúcar. Mãe gosta sem açúcar. Uhum. E tu? Cada um tem o seu gosto, É, com e tu? açúcar. E é? Ai, mãe. E eu também gosto com açúcar. O que foi? Formiga, coça aí. Devagarzinho. Fia, cada espiga, mas só é sabugo, mas é mais sabugo. Tá vendo? É. É o sabugo grosso, né? É, E daqueles pés grandes é o sabugo fino. Fia, e o caroço grande, né? Uhum. Olha. Olha. Ó, tá vendo? Agora tira o cabelo. É. Vou botar ali, a gente é na fogueira. É. Oxe, essa tá cai seca, Caldeira, olha. Não, foi? Olha. Oxe, tá vendo aí? Tudo aí. Mesmo. Ô, Júlia, essa aqui é a tua, que é pequena. Ok. Aonde foi? Tem mais? Tem uma. Eu acho que eu não vou Tem essa. d'água. Muita paia e pouca, né? Não é? É, mas dá, só pra nós, né? É, dá sim. Dá. Vamos comer também, né? Comida. Já pois. Come, amor. Bolo. Eu vou, hein? Olha, meu Deus.
Nós já saímos. Foi R$1 cada espiga. Fia, R$1 cada espiga não vale não. E hoje R$1 não é nada mais não. Tô brincando, vale. É? Meus amores, Aham. Olha pra Júlia. eu tô deixando muito sacana no me morder. E é, meu amor. E Tomar banho, hein? O quê? Ainda. Mosquitinho não tem mais No não. mato, É. né? Olha a fogueira, vou matar. o que eu... O que é, meu amor? Ah, Olha a fogueira. Vai esquentar o A frio. fogueira do Santo Antônio. Muito bonito, né? Meu amor tá aqui. Né, amor? Zé tá lá, ó. Deitando na água. Sim. Agora vai, não vai, amor? cadê a outra sandália? Pega. Eita, fechou, é? E dos sapos? Cadê vamos vestir, Pronto, meus amores, olha. Eu vou botar aqui na panela, né? Leva uns minutinhos, cadê ela, hein? 20 minutos dá pra pressão. 20 minutos, uns 20 minutos, né? É. Olha aqui, ó. Cadê a panela de pressão? Eu tava... Eita, exagerada. Aqui, ó. Volta aqui. Ah, minha criancinha vai comer. O que, amor? E ó, Guts. Iogurte e bolacha Aqui, salgada. ó. Olha aqui é o meu filho mais velho. Carolina. Né? Cadê ele? É. Vai colocar aqui 20 minutinhos. Vai botar sal. Eu vou botar... Quem quiser, bota sal e bota uma colherzinha de manteiga pra ficar um gosto gostoso, É, né? é. Aí fica uma delícia. Aí vai colocar água, pronto. Botar 20 minutinhos, tá pronto o milho. Agora, se não for na panela de pressão, é mais tempo. É, Ave Maria. Uns 30. Se eu só botar no fogo, se é pra pressão, aí fica um gás. É. Olha, meus amores. chuvinha. Ah, Olha, meus amores, pra Júlia. Soltando chuvinha, olha, não é bonito, olha. Eita, pra Juju. Vai, Júlia. Eita. Mulher. Eita. Vai, Ju, vai. Vai lá, pra lá. Eita. Roda. Roda, Ju. Eita, pra Júlia. Vai, Ju. Sai de aí. Estão comendo milho, né, garotos? Garoto. Temos aqui um milhozinho aqui, ó. Olha. meus amores. Oi. Agora eu tô comendo milho, vamos lá comer mais nós? Um cafezinho, ó. Um milhozinho, ó. Eu também, né? É bom. Primeiro, ó. Qualidade, né? É bom, é bom. É show de bola. É bom demais. Ó, delícia, né, Júnior? Olha, Eu botei uma colherzinha de manteiga. Tá com gostinho de manteiga, não tá? Ah, bom demais, ó. Tá uma delícia. É bom. Primeira. Ô, rapaz. A Julinha. E Julinha tá brincando, hein, menino? Ô, Júlia. Mostra os amores, os dedinhos. Ai, uma bola de luva, viu? Nós improvisa tudo aí. É, mostra, Júlia. Vamos, Juju. vida. Monte peitinho. Bonitinho, né, Julinha? Pra brincar, né, Ju? Ô, amor, tá gostoso o milho? Tá uma delícia, tá, Júnior? Sim, meu amor. Ai, obrigado, meu amor. Tá uma delícia, viu? Ai, meus Cafezinho amores. assim é bom. Ai, meus amores, mostra eu. Tá mostrando? Eita, menina. Brincando. Não quer não, amiguinha? Vamos, Menino, menino. vai. Quer não, filho? Vamos, menino, Juju. E aí, Zé, gostou do milho? Bom. Ah, Bom tudo. bom, uma canjiquinha com moinha. Ô, Ô, beleza. Primeira delícia. É. Olha a derradeira. primeiro. Primeira delícia.
Ah, sim. Não é derradeira, não. Uhum. Usa Eu tava chamando de radeira delícia. Tem que ser primeira. É. Mandar um abraço pros inscritos, para os inscritos que estão se inscrevendo. A gente agradece de coração. É isso aí. Inscreva, deixa o like, né? É sim. Pra ajudar a gente. Não, Pra Zé? seu Sérgio, pra tudo. Pra Antônio, É. Massa Ramos, pra tudinho. É. É. Para todos. Né, Para meu todos os casal apaixonados. amor? É nada, é sim. E hoje é dia dos namorados. É. Os namorados, né? Os seus casalzinhos vai comprar presente pra dar às suas mulheres. Duas namoradas, né, mano? É, namorado. Comprei um milzinho pra dar à minha esposa pra comer. Filha, Ó. o presente que eu ganhei foi Foi, ó. o seguinte de milho. Filha. Tava perdendo pra comer milho, tava sem comida, eu comprei um milzinho, ó. Dei o meu amor pra ela comer também, mas não. E a senhora fez o que pra ele? Eu fiz pra ele, eu fiz esse basulac. Aqui. Olha. É aqui, olha. Verdadeira delícia o basulac, viu? É o queijo. É. Tá vendo? Ó? Bom, Cai aqui no canal da senhora tem, né? Quem É. quiser conferir depois. Aí ele comprou o milho pra me dar e eu fiz o basulac pra dar a ele. ficou tudo É assim pago. mesmo. Ficou na medida. Você não, Júnior? Aí tem assim, Eita, Ju. os casal, né? Que tiver uma condiçãozinha melhor, levar pro restaurante pra passear à noite. E não é? A gente fica aqui mesmo, né? É. Comendo milzinho. Fazer o que Fica né? no circo, É. tudo coitado. O dinheiro que arruma só dá pra comer a pulsa. É. Leva a mulher pra onde, pelo amor de Deus? É. Aí leva a Pois mulher, gasta o dinheiro que tem e pra comer, vou comer o que vai na semana? Fica só pensando o que gastou. É verdade. É, A gente tem que pensar muito o que vai fazer com o dinheiro, porque é pouco pra muita coisa. né? Não é, amor? É verdade. É verdade, primeira. É verdade. Pronto, meus amores. O vídeo foi esse. Tomara que vocês gostem. Inscreve, deixa o like. Comenta aí o que achou do vídeo. Viu? Não, cadê ele? É isso aí. Vou dar aqui um abraço aqui do meu esposo aqui. Ai, dá um beijinho, vai. Dá um beijinho. Quero ver. É. É. Tchau, meus amores. Tchau, meus amores. Deus.